Olá turmas, que bom encontrar vocês para mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou o professor Denilson e vou acompanhar vocês neste momento. O que nós vamos aprender? Então vamos aí ao nosso objeto de conhecimento hoje: figuras de linguagem. Especificamente nós vamos estudar e analisar as figuras de construção que são dos tipos das figuras de linguagens. Certo? Então, esse é o nosso conteúdo e vamos à nossa aula. As figuras de linguagem são recursos da nossa língua que nós utilizamos exatamente para tornar o nosso texto mais expressivo, ok? Percebam que os recursos da língua como figuras de linguagem, eles são recorrentes, são comuns e muito utilizados aonde? Na literatura, na construção de textos literários, textos que têm por tradição serem mais é, expressivos, emotivos, que buscam sensibilizar o ou outro fazer críticas. Então percebo que o texto literário vai fazer uso dessa ferramenta das figuras de linguagem exatamente para tornar ele mais expressivo, certo? Dentre as figuras de linguagem, nós vamos ter a de palavra, pensamento, construção, as sonoras. Percebam que neste momento vamos estudar as de construção. E claro, para que possamos falar sobre figuras de construção, eu questiono vocês: o que é uma construção? Então, vamos ouvir uma enquete certa e a gente já retorna com a resposta. Bom, uma construção é uma intervenção do homem no seu ambiente. Ele constrói algo. Construção é, é a execução de um projeto que você fez anteriormente. Construção é uma, uma obra, né? Um... Projeto que se realiza em um objeto, numa, em algo, se faz alguma coisa, se constrói né? Uma construção, ela é uma intervenção do homem no, no espaço em que ele vive. Né? Então, é, construção, ela sempre foi é, objeto de várias civilizações e cada um tem o seu estilo né, de construção. Para mim, uma construção é uma edificação. Para mim, tem a ver com isso é algo que vai ser elaborado, construído, né? Seja na construção civil, a construção de algum projeto, algo que vai ser produzido. É quando você elabora e executa alguma coisa, né? Pode ser uma obra, por exemplo, né? Mas pode ser um projeto pessoal também. Dependendo do tipo de construção, pode ser um prédio onde você junta os materiais ali, tijolo por tijolo, cimento, vários materiais e você constrói algo, né? Ou pode ser uma construção de um texto onde você também começa a pensar e escrever está construindo alguma coisa então uma construção ela acredito que ela vai ter uma definição diferente do a partir do que você está fazendo né se é um texto que você constrói você está ali escrevendo fazendo você pensa você estrutura o que, que pode ser utilizado o que não pode ser utilizado né? o que vai combinar o que vai juntar o que vai colar juntar partes Acho que se você definir no modo mais simples é junto pegar várias partes e transformar num todo, muito bem, então vocês puderam observar que os nossos participantes da enquete trouxeram para a gente diversas informações, diversos significados para a construção. Percebo que todos os que foram apresentados são significados reais, palpáveis, relacionados à palavra construção, certo? E claro que quando a gente pensa com relação à nossa língua, a língua portuguesa, já que estamos falando de figuras de construção, temos que pensar na construção que será feita por meio de palavras. Certo? Então, quando a gente pensa em figuras de construção, nós vamos exatamente trabalhar com as palavras para construir sentidos. E, claro, com uma figura de construção, nós vamos trabalhar ali na estrutura da língua. Então, percebam que um prédio, uma casa possui uma estrutura base: as paredes, tijolos, colunas. Quais são as estruturas? Do texto, quais são as estruturas da nossa língua, que estruturam, os elementos que estruturam o texto? Exatamente as palavras, as organizações, as frases, orações, períodos, os conectivos, são esses elementos que nos ajudam a estruturar um texto, a organizar um texto, a construir um texto. E quando nós temos figuras de construção, são exatamente, exatamente quando nós mexemos nas estruturas da escrita, de uma frase, de uma oração, de um texto, para tornar esse texto mais expressivo. Então, colocando aí para vocês exatamente o que é uma figura de construção, o nosso conceito, olha só, retirado exatamente aí do gramático, o Segala, ele vai dizer para a gente que figuras de construção ou de sintaxe, como também é conhecida esse tipo de figura de linguagem, são construções que se afastam das estruturas regulares. Ou comuns, certo? E que visam transmitir a frase mais concisão, expressividade ou elegância. Então percebo que será exatamente o momento em que a pessoa que escreve o texto modifica estruturas comuns, uma organização comum da língua, às vezes fazendo uma alternância aí da ordem do sujeito, ou a omissão desse sujeito, ou a omissão de algum outro termo. Para tornar o texto mais expressivo. Certo? Então, exatamente quando a gente mexe nas estruturas da língua, na estrutura do texto, a gente tem exatamente as figuras de construção. Vamos conhecer os tipos de figuras de construção? Então, vamos à primeira, colocando aí para vocês exatamente a elipse. Então, gente, a elipse pode ser um mecanismo muito frequentemente utilizado para estabelecer a coesão de um texto. Aqui, porém, quando a gente está falando de figura de construção, ela vai ter um outro caráter, ela vai ter um outro sentido, certo? Aqui, porém, estamos tratando da elipse como figura de linguagem. Então, é a omissão de um termo ou oração que facilmente podemos subentender no contexto. É uma espécie de economia de palavras. Então, percebam que a elipse, gente, guardem a informação. Ela vai trabalhar exatamente com a omissão a omissão de um termo. E aí o termo pode variar. Pode ser um sujeito, pode ser um verbo, certo? Mas perceba que essa omissão, o contexto vai permitir que você recupere esse termo que foi omitido. Vamos ao exemplo? Olha aqui. Se chegar depois das três, a casa fechada, a mala na varanda e o táxi na porta. Observe, gente, que nós temos aqui um enunciado, certo? E percebo que neste enunciado nós temos determinadas palavras que não estão escritas, não estão escritas aí, mas nós podemos recuperar. Observe: se chegar depois das três, a casa fechada, a mala na varanda e o táxi na porta. Vamos observar que palavras são essas que foram omitidas. Olha só: se você chegar depois das três, a casa estará fechada, a mala estará na varanda, e o táxi estará esperando na porta. Observem que os termos que foram omitidos, você tem aqui exatamente a palavra você, o verbo estar. Perceba que ele foi omitido diversas vezes, não só em uma única ocorrência, certo? E o verbo, aqui a forma nominal, esperando. Ok? Agora, observe que nós temos aqui um enunciado mais extenso, que foi colocado aqui com a presença dos verbos e das palavras que foram omitidas, diferente certo do anterior. Observe que o anterior é mais conciso, a linguagem é mais direta, certo, e acaba sendo mais direta e expressiva também a pessoa que tem contato com esse texto. Percebe que os verbos está, o pronome que foi omitido também, eles podem ser recuperados pelo contexto. Então, quando a gente lê esse enunciado, a gente consegue resgatar esses elementos que foram omitidos. Mesmo eles não estando aí escrito. Então, exatamente aqui nós temos um caso de elipse, quando a gente omite determinados elementos, determinadas palavras, para tornar o texto mais expressivo. Ok? Antes da próxima figura de linguagem, eu quero relembrar com vocês um conceito de uma palavra importante, que é exatamente o síndeto. Então, vamos lá? O que é o síndeto? Olha só. De acordo com o dicionário, gente, o síndeto é a presença da conjunção coordenativa entre palavras, termos ou orações coordenadas. Síndese, certo? Então, percebam, gente. Síndeto vem exatamente de conjunção, ok? E aí, claro, a gente vai lembrar das orações coordenadas sindéticas, orações coordenadas assindéticas, lembram? Percebam que esses termos aí, essas classificações, vêm também aqui dessa palavra síndeto sindéticas com conjunção, assindéticas sem conjunção. E aí nós vamos exatamente ao ponto da nossa figura de linguagem. Vamos aí na sequência. Já que recordamos esse conceito, assíndeto e polissíndeto são figuras de construção também da nossa língua. O que é um assíndeto, gente? Assinde assíndeto é uma figura de construção caracterizada pela ausência, ausência Proposital de conjunção. Então, lembrem que esse A aqui é um elemento que vai negar, certo? Então, assíndeto sem conjunção. E polissíndeto? Polissíndeto, ó, poli, gente, muitos, certo? Então, ao contrário do assíndeto, é a figura de construção caracterizada pela repetição de conjunção coordenativa. Enquanto no assíndeto, é Exatamente na figura de linguagem. A gente vai ter ausência, no polissíndeto, a gente vai ter repetição da conjunção coordenativa e de forma proposital também. Ok? Vamos ver exemplos dessas figuras de linguagem, dessas figuras de construção, para que fique mais claro na nossa mente. Então vamos seguir aqui. Olha só. Há dois dias, meu telefone não fala nem ouve, nem toca, nem tuge, nem muge. Então observem aqui que nós temos a repetição desse elemento aqui, o nem". certo? Observem que ele é repetido diversas vezes e isso traz uma certa ênfase ao tempo que o telefone está ali parado, certo? E observem que a presença dessas conjunções, de forma repetida em diversos enunciados, caracteriza aqui para a gente a presença de um policíndeto. certo? Então aqui nós temos a figura de construção polissíndeto. Mais um exemplo aqui, aqui neste segundo enunciado, observem. Mão mão gentil, mais cruel, mais traiçoeira. Então observem o mais, conjunção mais Sendo repetida aqui também. Mais uma vez, a gente tem essa ênfase, né? Percebam que o mais traz essa ideia de oposição, de contraste, e percebam que a repetição dele vai exatamente enfatizar essa ideia também aqui no contexto. E percebam que essa repetição é uma figura de construção que nós conhecemos também como polissíndeto. Ok? Então, observem: repetiu conjunção no enunciado, na oração. No texto, nós vamos ter a figura de, a figura de linguagem, a figura de construção, polissíndeto. Agora, quando a gente tem a omissão exatamente deste termo, exatamente a omissão da conjunção no texto, na oração, então nós vamos ter um assíndeto. Olha o exemplo aqui. Neste terceiro exemplo, você observa aqui, gente: A tua raça quer partir, a tua raça quer partir, guerrear. Sofrer, vencer, voltar. Observem que aqui neste enunciado nós temos a ausência de conjunção conectando exatamente essas orações. Percebo que aqui não tem nenhuma conjunção, nós temos só a presença de vírgula aqui marcando exatamente a separação dessas orações, certo? E observem que nós temos aqui, devido a essa ausência de conjunção, a figura de linguagem conhecida como assíndeto. Ok, gente? Então, não tem conjunção. Se não houver conjunção no enunciado na oração, nós vamos ter um assíndeto. Vamos seguir para a próxima figura de linguagem. Anáfora. O que é a anáfora? Anáfora é a figura de construção que se caracteriza pela repetição de uma palavra ou grupo de palavras no início de frases sucessivas, OK? Então percebam, anáfora a gente vai ser exatamente o que? Repetição de uma palavra, aonde? No início de frases sucessivas. Então, anáfora será sempre essa repetição. Olha o exemplo aqui. Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse, mas você não morre, você é duro, José. Então temos aqui uns versos, pequenos versos do poema José, de Carlos Drummond de Andrade, exatamente que vai abordar a história de um sujeito que, apesar das diversidades, não desiste, certo? Continua caminhando, continua lutando. E observe que nós temos aqui exatamente as repetições de termos no início de cada verso, desses versos aqui. Percebam que nós temos aqui, olha só, se você gritasse, olha só, se você, se você, se você. Observem que é o mesmo enunciado repetido no início de cada verso aqui, e também ocorre nesses versos essa repetição. Então, aqui nós temos exatamente a figura de linguagem, anáfora, que caracteriza exatamente essa repetição. Observem que aqui nós temos diversas. Palavras, ou seja, diversas orações que trazem para a gente uma ideia de condição, se, si, certo? Então, percebo que essa ideia ela é enfatizada também quando a gente tem essa repetição ao longo do texto. E percebo que a gente, sabendo da história do poema, que o poema trata de uma pessoa que não desiste, então percebo que esse se si mostra para a gente um monte de adversidade, mostra para a gente possibilidades, mas que em nenhuma delas. O eu lírico, o José, ele vai acatar ou aceitar e vai continuar caminhando. Ok? Vamos seguir? Temos aí mais uma figura de linguagem. A próxima é o pleonasmo, gente. Observem. O que é o pleonasmo? O pleonasmo, com certeza você já ouviu falar. E ele consiste, ele é uma repetição, certo? E percebam que aqui, quando a gente pensa em um pleonasmo, como figura de construção, será uma repetição, certo? Intencional. Então, perceba que o pleonasmo é o um emprego de palavras redundantes com o fim de reforçar ou enfatizar a expressão. Certo? Então, guarda, qual é a finalidade de um pleonasmo? Qual é a finalidade de repetir palavra ou termo? Reforçar ou enfatizar a expressão. Trata-se, portanto, de um pleonasmo literário. E aí nós temos que fazer essa diferença do pleonasmo literário e do pleonasmo que será considerado vício, que não é adequado, ok? Perceba que o pleonasmo literário é uma repetição intencional. Então, quando a gente tem essa repetição intencional, você percebe que a pessoa que escreveu o texto repetiu determinada palavra ou determinada ideia dentro do texto de forma intencional nós vamos ter a figura de construção um pleonasmo certo um pleonasmo essa figura de linguagem então percebemos que aqui nesse contexto literário o pleonasmo é bem vindo já aquele pleonasmo que é conhecido como pleonasmo vicioso conhecido também como vício de linguagem ele não é adequado na, em contextos certo em que você percebe que essa repetição é desnecessária então algumas palavras já possuem a ideia que vai ser repetida, né? então por exemplo quando falamos em fato real você com certeza já ouviu essa expressão ah essa história é baseada em fatos reais percebe que a palavra fato já traz essa ideia de realidade certo quando se coloca fatos reais a palavra reais já traz aí uma repetição da ideia que está contida em fato a mesma situação ocorre nas expressões como subir para cima descer para baixo então percebo que são repetições desnecessárias e que não são bem-vindas ao texto, OK? Agora no texto literário, quando o pleonasmo é intencional, quando ocorre uma repetição intencional com a finalidade, com a finalidade de reforçar determinada ideia, enfatizar determinado contexto, então percebo que a figura de construção está presente, aí nós temos um pleonasmo, certo? Um pleonasmo literário que é bem-vindo ao texto literário. Vamos ao exemplo? Então vamos observar aqui mais um exemplo de pleonasmo. Claro que o pleonasmo é literário, tá, gente? Então observem. O mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Então observem que aqui nós temos um verso do poema de Fernando Pessoa e nós temos um pleonasmo exatamente aqui com essas palavras, a palavra mar e a palavra salgado. Então observem que mar, certo? É água salgada, é um oceano em que você vai ter ali a água com bastante sal. E colocar a palavra salgado já reforça essa ideia de repetição. Né? Então, perceba que a ideia de salgado já está contida em mar. Mas, no entanto, quando a gente tem essa repetição intencional em um poema, em um texto literário, observe que reforça exatamente a ideia desse mar, desse oceano. Ok, que foi tão cantado aí pelos portugueses como Fernando Pessoa. Outro exemplo, olha só, tenha pena de sua filha, perdoe-lhe pelo divino amor de Deus. Observem, gente, divino, certo? Pertencente a Deus. E observem que, além desse enunciado, eu tenho a palavra de Deus. Então, perdoe-lhe pelo divino amor de Deus. Então, observem que aqui ocorre. Um pleonasmo, ok? Então observem que a palavra divino já está relacionada a Deus, pertencente a Deus, e percebam que a locução aqui de Deus também traz a mesma ideia aí da palavra divino, ok? Então percebam que aqui ocorre um pleonasmo também, e observem que, como ocorre em um poema, em um verso, certo? Em um texto, na verdade, nós vamos ter aqui exatamente um pleonasmo. Que é configurada aqui, neste caso, como uma figura de construção, reforçando essa ideia do que é pertencente a Deus, do que é divino. Ok? Vamos seguir? Mais uma figura de construção para a gente estudar. Então, a próxima que nós vamos estudar é exatamente a silepse. O que é essa figura, gente? É uma figura de construção em que ocorre concordância, não pelos termos expressos, mas pelas ideias que são associadas a eles. Assim sendo, a concordância não segue as regras gramaticais, ocorrendo uma concordância ideológica. A silepse pode ser, OK? Então observem, gente, que na silepse, pessoal, nós vamos ter uma concordância que não vai seguir a regra gramatical. Nós vamos ter a concordância muitas vezes com uma ideia, certo? E é aí por isso que nós vamos ter a sileps sendo conhecida como uma concordância ideológica, ou seja, uma concordância que será relacionada a uma ideia. Vamos compreender melhor pelos tipos. A silepsis pode ser, olha só, de gênero, ok? Então observem que quando nós temos uma silepse de gênero, observem aqui os dois exemplos. Neste primeiro exemplo, moro em Manaus, no. Elisa Miranda. Observem aqui, gente, que nós temos nessa construção, neste enunciado, aqui, no, certo? Com a preposição em mais o artigo o, e exatamente o nome do local onde o sujeito mora: Elisa Miranda. Ok? Observem que a palavra Elisa Miranda é uma palavra feminina. Ok? E observem que aqui o nosso artigo o que está junto à conjunção, a conjunção não, a preposição em, é um artigo masculino. Certo? Observem aqui que no Elisa Miranda eu teria aqui um problema relacionado à concordância. Eu tenho um artigo masculino acompanhando um substantivo feminino. Então observem que a concordância estaria inadequada. Mas aqui ocorreu uma silépse de gênero. Como assim, professor? Por que uma silépse de gênero? Observem que o artigo O ele concorda exatamente com a ideia. Observem que nós temos aqui Moro em Manaus. No Elisa Miranda, percebam que Elisa Miranda seria o nome do condomínio, do local. Então nós temos aí a ideia de moro no condomínio Elisa Miranda. Mas a palavra condomínio apareceu escrita aqui? Não. Mas, pela ausência dela, ainda se concorda com a ideia de condomínio. Então, por isso que eu tenho o um artigo O aqui, exatamente antes da palavra feminina Elisa Miranda. Ok? Então, aqui é uma silepse de gênero. Eu estou concordando o artigo com a ideia do condomínio. Ok? Outro exemplo aqui, nosso segundo exemplo de número 2. Calma, já estou chegando, estou aqui na Djalma Batista. Observem, gente, mais uma vez eu vou ter essa concordância ocorrendo aqui. Ó, Na de Djalma Batista, observem, de Djalma Batista é um nome masculino, ok? E observem que esse nome masculino aí, ele, de forma, de acordo com a gramática, ele tem que, ter, tem que ser antecedido por um artigo, por um pronome que também seja masculino, mas observem que o artigo que aparece antes dessa palavra é exatamente um artigo feminino. Então esse artigo feminino está concordando com quem está concordando com que ideia, com a ideia de rua da palavra rua. Então aqui nós temos exatamente uma silépse de gênero. Observem que o artigo que apareceu em cada um desses exemplos concorda exatamente com a ideia que se relaciona aí ao nome masculino, certo? Ao condomínio e à rua, à avenida, ok? Então, calma, já estou chegando, estou aqui na avenida de Jauma Batista. Então, na, o artigo A concorda exatamente com a ideia de avenida. Outro exemplo de silepse, gente, exatamente a silépse de número. Então, quando a gente fala de número, a gente tem que pensar em singular, ou plural, certo? Olha o exemplo. Neste primeiro exemplo aqui. Quanta gente aqui o que querem? Observem. Quanta gente aqui o que querem? Observem que nós temos uma silepse de gênero exatamente aqui. Quanta gente! Perceba que a palavra gente está no singular, mas ela nos traz a ideia, até mesmo pela palavra quanta que acompanha a palavra gente, de muitas pessoas. Então, com essa ideia de muitas pessoas, né? então percebam que eu tenho mais de uma pessoa. Então, observem que o meu verbo foi para o plural. O que querem, certo? Então percebam que aqui nós temos uma silepse de número, exatamente quando há uma concordância com a ideia de quantidade. Ok? No segundo exemplo, olha só: o povo unido desceu a avenida, gritavam pelos seus direitos, ok? Observem que nós temos aqui, no primeiro enunciado, o povo. Quando a gente tem a palavra o povo, percebam que essa palavra é uma palavra que está no singular, certo? Então, observem que, apesar de estar no singular, o povo traz para a gente uma ideia de muitas pessoas, de multidão. Então... Com essa ideia, observem que o verbo gritar não ficou no singular. Olha só, o povo unido desceu a avenida, gritou pelos seus direitos, OK? Mas o verbo gritar ficou no singular concordando com o povo? Não. Percebam que foi para o plural, concordando exatamente com a ideia de multidão, de muitas pessoas, OK? Então, o povo unido desceu a avenida, gritavam pelos seus direitos. Então, o Observem aqui que nós temos exatamente uma silepse de número, ok? Concordando com a ideia de multidão, com a ideia de muitas pessoas. ok? Exatamente quando a gente pensa em silepse de número, é exatamente quando a gente tem essa concordância de que vai trazer para a gente uma ideia de plural. Observem que o povo, essa palavra, está no singular, mas o meu verbo foi para o plural concordando com a ideia de muitas pessoas que está contida na palavra povo. OK? Vamos seguir outro tipo de silepse, é a de pessoa, gente. Então observem que quando a gente fala de pessoa, a gente tem que observar aqui algumas questões gramaticais. Olha o exemplo que fica mais claro. Olha só. Aliás, todos os sertanejos somos assim. Percebam, pessoal, todos os sertanejos somos assim. Observem aqui. Todos os sertanejos e somos. Percebam, todos os sertanejos. A que pessoa eu poderia relacionar esse enunciado? Todos os sertanejos. Percebam que seria uma terceira pessoa. Certo? Terceira pessoa e do plural. Mas observem que o meu verbo. Está correspondendo à primeira pessoa. Por que se utilizou primeira pessoa aqui? Porque aqui no caso eu tenho uma silepse de pessoa. Quando eu faço uso dessa silepse aqui, ó, aliás, todos os sertanejos somos assim. O que acontece? A pessoa que emite, a pessoa que fala isso, ela acaba se incluindo nesse meio. OK? Então nós temos aí exatamente a ideia, ou seja, uma concordância ideológica, certo? Ocorre a figura de linguagem a silepse exatamente de pessoa, quando o sujeito acaba se incluindo e percebo que ao se incluir ele troca até a pessoa verbal também, ao invés de ser na terceira pessoa, OK? Que é a que corresponde a todos os sertanejos, ele acaba indo para primeira pessoa se incluindo nesse meio. Certo, gente? Então, essas são as figuras de construção que nós estudamos até esse momento, OK? Percebo que são figuras de linguagens que estão relacionadas à sintaxe da língua portuguesa, à omissão de uma palavra, à repetição de uma palavra, a uma concordância ideológica, como nós acabamos de ver, e percebo que essas figuras de linguagem quando você utiliza, elas são utilizadas exatamente para tornar o texto mais expressivo. OK? Dito isto, finalizando, finalizamos a nossa aula aqui.